E aí galera, beleza? Aqui é o canal do Leque Fuxo Lexi, o ADD Arte de Desenhar Show. Espero que vocês tenham gostado do vídeo lá desenhando a Naru, a personagem, se não me engano, acho que é Amber Mid Thunder. Nossa, garota trovão, né? É no meu inglês, não repara não, é desse jeito mesmo, entendeu? É Amber Mid Thunder, Amber Mid Thunder, como vocês sugerir melhor, entendeu? Mas essa personagem aí, entendeu? Muito da hora, que participou do filme, né? Foi uma das protagonistas, podemos dizer, né? Do filme Prey, né? O Predador, né? Esse novo filme aí que estreou, né? Muito maneiro, muito show. Então, se inscreva aqui no canal do ADD e curta. E o intuito desse vídeo aqui é expectativa versus realidade, né? É tentar desenhar parecido, entendeu? Então, a cópia que foi gravada, eu achei assim, vamos dizer, mais próximo da original. Então, julguem vocês aí nos comentários aí, me dê uma força aí, me dê aquele like, comentem, se inscreva aí. E até o próximo vídeo, pessoal. Agradeço a atenção de todos. Valeu!